Laços de família. Questão sempre atual e gostosa, a de entender laços de amor. Saber da integração do ser com outro ser. A reencarnação aqui é prestimosa. Jesus nos qualifica como seus irmãos, amados, amigos e tutelados. Passado e futuro agora em lição. E a grande família se faz. Afeições atraindo afeições. Condições pertinentes à alma. Consanguinidade pouco vale. Gratidão e dependência em lições. Filhos do século previdentes, mais que os filhos da luz. Contradição para o espírito desperto, sabedor do futuro, ilusão no presente. Divino concerto, eis a tua parte, viver, conviver e amar. Fraternidade, construção do caráter, em tudo retirar a boa parte. Valorizar títulos, posses, poder, não é o encargo que vale, mas sim o suor, as lágrimas, a ética, tarefas que se reveste quem opera. Lágrimas, saudade, esperança e alegria surgem do amor, retribuído ou não. Diferentes papéis nesta sina, mas o resultado é humanidade. Cada qual aproveita o que quer ou pode neste turbilhão de amor e luz. Em Jesus, o coração nos preside. Júbilos, paz, instrução nos conduz. Entre os teus, da ovelha negra, reclamas, sempre lhe exigindo trabalho e renúncia, decretando mais concessão a quem amas. Mas o esforço, sem dúvida, compensa. Certamente, as afinidades falam mais alto, mas compromissos do passado aí estão. Os amigos se reúnem por amor para desembaraçar problemas e causar lição. Pais do mundo, conduzam os filhos teus. Façais o que pode e confie no alto. Seus rebentos, irmãos do caminho, antes de tudo, obras do amor de Deus. Exemplos, palavras, atos, falam a alma, do nosso para o coração adorado. E o mundo enche-se de calma, humildade, alegria e esforço em permuta. O tempo não para e é incansável. Uns vão, outros chegam e tudo se faz. A Deus pertence todo destino. Nunca duvide da fatalidade da paz. Qual o sinal do fim do tempo? Ou do fim dos tempos? De teu encargo, limite e parte? Amar até doer, vertigem, incontinência, stress, término dos grãos, limite dos braços. Qual saída para esta crise? Retemperar-se no Cristo, alçar voo acima, consciência de si na busca de nós. Inteirar-se melhor das possibilidades. Ceni Júnior,
em 5 de 4 de 2003, às 20 horas e 15 minutos, no quarto do Edinho.